Cidadania e Caixa Cultural apresentam Caixa de Natal, Lei de Incentivo à Cultura. Apoio: Prefeitura do Recife, Impetu, Secretaria de Turismo, Esportes e Lazer, Fundarp, Secretaria de Cultura, Governo de Pernambuco, Asa Branca Turismo, Engrenagem de Produção, Radisson Hotel, Café Santa Clara, Movimento Pro Criança e Toyolex. Apoio de mídia: Nova Brasil FM, Folha de Pernambuco e Rede Globo. Patrocínio: Estácio e Caixa. Realização: Olê Olá, Zabumbas Falantes, Secretaria Especial da Cultura, Ministério da Cidadania e Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Um espetáculo concebido por Antônio Mariano Tovinho. Comemorando 6 anos com vocês, Caixa de Natal!